Oi, gente, boa tarde. Mais um vídeo para o canal. Dessa vez vai ser uma receitinha simples, fácil e barato. Dessa vez vai ser um sabonete líquido. Hoje o sabonete que eu vou estar usando é o sabonete Dove. Então vamos lá para eu mostrar para vocês. Ó, o sabonete, pessoal, é óleo de argan. Então, vocês podem estar usando o sabonete Dove que vocês preferirem ou um outro sabonete da preferência de vocês. Eu escolhi esse porque ele hidrata mais, né? Então, vamos para a receitinha. Primeiro, vamos ralar e depois dissolver. E o melhor, pessoal, com apenas 3 ingredientes, você faz um creme maravilhoso. Um sabonete, que esses dias eu fiz um creme, então eu tô com o creme na cabeça, mas não é creme não, é um sabonete líquido para o corpo, para as mãos, muito cheiroso, muito cremoso, vocês vão amar. Vamos para a receitinha aqui que eu vou agora ralar. Vou só mostrar para vocês aqui, ó. Pessoal, vou mostrando como que eu vou ralar aqui, ó. Ele vai ficar assim. Quando eu vou pausar o vídeo para não ficar o vídeo longo, aí depois que eu terminar de ralar, aí eu mostro como que vai ser o processo, que eu não quero que esse vídeo fique longo, tá bom? Acompanhe o vídeo. Oi, pessoal, voltando para mostrar o processo para vocês. Como eu já tinha mostrado como que tinha ficado ralado, aqui eu já adicionei, para adiantar mais o vídeo para não ficar longo, já adicionei aqui, ó, a água fervendo, o creme, e agora vamos mexer até ele dissolver. Quando dissolver tudo, aí depois de uma hora, aí eu volto para mostrar para vocês como que ficou, tá bom, pessoal? Acompanha o vídeo. Daqui falta só adicionar o bicarbonato, que já adicionei o creme e o bicarbonato, quando esfriar, que dissolver tudo, é que eu vou adicionar. Pronto, pessoal, já voltei com o sabonete. Eu não deixei as 2 horas, que nem eu falei para vocês que eu ia deixar por 2 horas e voltar. Eu só deixei 1 hora, olha a consistência dele. Aqui eu já coloquei o creme que eu mostrei para vocês, as 2 colheres de creme hidratante, porque ele tinha que dissolver na água quente, né? Então eu já coloquei. Aí só falta colocar aqui, ó, o bicarbonato, que é 1 colher de chá bem generosa. Que coloquei o bicarbonato, é só misturar agora, mexer, misturar ele e aí tá pronto. Misturou o bicarbonato, aí é só engarrafar ele e já tá pronto. E ele é muito cremoso, pessoal. Faz que vocês vão amar. Olha a economia que vocês vão ter, porque eu gastei R$ 3 no, paguei R$ 3 no sabonete, mais o creme hidratante, digamos que eu gastei uns R$ 4, R$ 6, no máximo R$ 6. E vai me render 1 litro de sabonete. Então faz que vocês vão amar. Agora eu vou engarrafar. E ele, quando passar mais tempo, ele vai ficar mais grossinho ainda. Ele não vai ficar só assim. E assim para vocês verem. Oi, pessoal, voltei com o sabonete já engarrafado. Me rendeu 1 litro de sabonete líquido. Aqui tem 500 ml, né? Nessa garrafinha aqui deu mais 500 ml, com apenas um sabonete Dove. Eu usei esse aqui, que nem eu falei no começo do vídeo, mas vocês podem estar usando o sabonete que vocês quiserem, a fragrância que vocês quiserem. Eu não deixei por 2 horas, pessoal. Deixei por apenas uma hora. E me rendeu 1 litro. Ó, pessoal, como que ficou? Ó a textura dele, ó. Ele ficou cremoso. Você passa assim na mão, ó. Ó como que fica? Ele fica hidratado a mão, que fica cremoso por conta do creme que foi colocado, né? Então, como que fica? Agora eu vou lavar e mostro pra vocês. Olha, tá vendo? Deixa eu baixar um pouquinho a câmera aqui. Um pouquinho a altura. Opa!
passar novamente para vocês verem. Tá vendo? O barulho da mão. Ó, gente, cremoso. Esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês gostem. E fica todos com Deus. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo.